Bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo de onde vocês estejam. Para mim aqui é uma tarde ensolarada. Muito prazer estar com vocês, mesmo que remotamente. Meu nome é Túlia Lopes e eu sou a expert in communication que deveria estar aí no Brasil com vocês, mas que infelizmente, por várias outras razões, não vou poder estar. Mas, de toda forma, resolvi mandar a minha mensagem para vocês, porque eventos como esse, iniciativas como essas, devem ser celebradas, comemoradas. E vocês aí, mulheres de impacto, que continuem esse projeto e que isso não seja só um evento, mas apenas não, mas que seja o começo de uma grande jornada juntas e que eu aqui, mesmo à distância, vou ter um prazer enorme em poder colaborar com vocês. Meu tópico, como estava aí na agenda, é comunicação e quem não se comunica se tumbica. E se vocês estiverem de acordo comigo, vocês entenderão que o grande problema que nós temos nesse mundo tão polarizado que estamos vivendo nesse momento é a falta de uma comunicação efetiva, assertiva, empática e que gere e que seja tenha como base a tolerância. No meu tópico, o que eu ia trazer a vocês, que eu vou compartilhar aqui um pouquinho, é essa necessidade de cuidar da forma como nos comunicamos. E que no mundo tão globalizado que a comunicação se tornou um fenômeno, é uma necessidade muito grande, mas que com a tecnologia, social media e tudo isso, em vez de nos favorecer, acaba nos prejudicando pela velocidade que as coisas estão acontecendo, pela velocidade que as informações chegam a nós e que nós não somos capazes de processar, e da mesma forma não estamos dedicando aquele tempo necessário para desenvolver essa comunicação. Comunicação é conexão. Eu sempre digo que todo mundo fala, tá todo mundo falando, todo mundo tem alguma coisa para falar, para dizer, mas poucos são aqueles que realmente se comunicam. E muito menos aqueles que se conectam de uma forma empática, de uma forma carinhosa, de uma forma realmente visando um acordo, uma união e não uma separação. E nesse mundo empresarial, nesse mundo de empreendedores, a comunicação é fundamental. E nós mulheres que estamos entrando nesse mundo, não só nós, mas especialmente nós, que vocês são as minhas aliadas, vocês são as pessoas que eu trabalho mais frequentemente. Nós temos certas particularidades na nossa forma de nos comunicar e que às vezes nos favorecem e às vezes não. Então é muito importante saber como navegar, como se expressar nesse mundo empresarial para poder se expressar de uma forma confiante, de uma forma que realmente seja um espelho do nosso talento, daquilo que queremos oferecer e que não gere comunicações, má interpretações e até mesmo que possamos perder oportunidade por não saber expressar-nos corretamente e adequadamente, dependendo do local, do momento e da situação. E esse tópico é um tópico que realmente é a minha paixão. Tudo que eu faço hoje em dia é relacionado com comunicação e liderança, porque se você não sabe se comunicar, você não tem como liderar. Mas o meu background vem de arquitetura, de toda forma está completamente vinculado com a comunicação, é a comunicação através da expressão geométrica, através de formas. Mas que para chegar lá, durante o nosso treinamento, nós temos que aprender a como interpretar
o que está ali na mente daquele cliente e transformar aquilo em uma coisa física. Então, essa habilidade de percepção é muito importante na comunicação. Eu poderia dissertar aqui por horas, mas eu fico aqui, gostaria muito de poder estar aí com vocês, mas deixo aqui a minha mensagem para que vocês realmente possam explorar, capacitar mais essa comunicação assertiva que é tão importante para nossa vida profissional, para nossa vida pessoal, em todos os aspectos da vida em geral. E espero que vocês tenham um evento maravilhoso, que as histórias compartilhadas tragam benefícios a todos e motivação para seguir adiante. E espero sinceramente que no próximo evento eu possa estar com vocês aí diretamente. Um grande abraço, uma vez mais, sou Túlia Lopes e espero estar com vocês em breve. Até mais.